A Netflix lançou no dia 5/8 a sua nova adaptação. Antes de falar dessa série fantástica, Sandman, vai deixando seu like, comente, compartilhe e, se você é novo por aqui, se inscreva. Baseado nos HQs de Neil Gaiman, da DC, produzida pelo Warner Bros., esta série retrata sobre o rei dos sonhos, Tom Sturge, que vive no reino chamado Sonhar. E ele é sequestrado por humanos. O sequestrador é um ricaço que dá uma de mágico. Esse ricaço é Roderick Burgess, interpretado por Charles Dance. Ele fica preso por quase um século e vê toda a dinâmica do universo desmoronar. E isso acontece quando ele não está no comando do seu reino. E o mundo desperto, que é a Terra, é afetado por essas ações. Morfeu foi o personagem que eu mais gostei, porque ao longo dos episódios, no momento em que seu personagem procurava buscar seus poderes perdidos. Representados pela areia, Elmo e Rubim, mergulhado em sua fúria e sentimentos de vingança, acabou se tornando uma jornada de autoconhecimento e uma reinterpretação de suas crenças e valores. Promoveu mudanças em seu ser. O que mais me chamou a atenção em toda a série foi a figura magérrima e sombria de Sandman, o rei dos sonhos, como uma figura impecável e inabalável. Outra coisa que eu achei destacante foi o retrato da figura da morte, que foi interpretado por Kirby Howell Batiste. Num episódio comovente, e o diálogo nos proporciona reflexões profundas sobre a vida. Eu gostaria de destacar sobre a origem do filme Sandman, que é uma série em quadrinhos criada pelo famoso Neil Gaiman em 1989 e lançado através do selo Vertigo da DC Comics, girando em torno de 75 edições até 1996, ou seja, um período de 7 anos, mais ou menos. Então, ele conta com os seguintes personagens perpétuos, num total de 7, que são o sonho, protagonista Morpheus, a morte, o desejo, o desespero, destruição, destino e delírio. Os perpétuos são seres antropomórficos e imortais, que representam aspectos do viver a todos os seres humanos. São responsáveis por manter o equilíbrio entre os humanos e ordenar o universo, assim como nós o conhecemos hoje. Seu sucesso se deve às abordagens usadas como sexualidade, solidão, arte, criatividade, entre outros. As capas das edições contam com as obras de arte surreal e sombria de Dave McKean. Uma coisa que eu não gostei foi não ter conhecido esta obra antes. E estou muito curiosa para ler todas as edições de Sandman. E você? Vamos falar de alguns momentos marcantes agora? Eu pontuei 3 para você. Primeiro, a visita de Sandman ao inferno. Segundo, o aterrorizante episódio da lanchonete. Terceiro, o diálogo da morte com o Morpheus. E agora, para finalizar, eu trago para vocês alguns diálogos marcantes nesse filme. O primeiro deles, o Morpheus e o anjo caído. Diga-me, Lúcifer, estrela da manhã. Indague-se, na verdade, indaguem-se todos vocês. Que poder o inferno teria se aqueles aqui confinados não fossem capazes de sonhar com o paraíso? Sendo assim, Morpheus deixa bem claro quem é e qual o seu papel na criação. O próximo e o último é de um bebezinho que, nos braços da morte, ao ser apanhado, pergunta: mas foi só isso? Foi tudo que me coube? E ela responde: infelizmente, sim. Sandman retrata a importância dos sonhos.
que são sonhos que vão desenhar e inspirar o mundo real no fim das contas. Se gostou, deixe um joinha e comente. Compartilhe este vídeo.